Nem titubeou, nada. Gostei, hein? Tá aprovada, gostei. Gostou, Andressa? Assustei. Assustei. É, fica claro que precisa um pouquinho mais de largura de eixo, né? E ela é um pouco estreita, bloqueio diferencial e uns pneus um pouquinho melhores, né? Que isso aqui são bem carecas. Mas tá bom, deu pra testar. Bom, desse lado aqui o para-choque já veio amassado, então ele tá mais frágil do que deveria. Agora com essa encostada aqui, eu tenho certeza que ele acabou encostando na lata ali. Fica evidente que a gente precisa de um para-choque novo. Pena, fica de olho aí na gente. Pode ir? Pode ir, Andrés. Pode ir. Andrés, como é a primeira puxada aí? A primeira torada foi um pouquinho vergonhosa, mas a gente vai preparar esse carrinho para não passar vergonha desse jeito da próxima vez. Deu uma levantadinha aí, né? Pô, caí de fundo, né? Bom, nessa primeira voltinha aqui na pista aqui da Elite da Lama, claramente não é um lugar pro nível desse carro ainda. Esse engate aí vai para fora, só atrapalha. Esse para-choque também tem que ir embora, ele não protege a lateral do carro, como ficou evidente aqui. Ele não amassou agora, tá? Ele já comprou esse carro amassado aí, o para-choque. Mas pelo fato de ele estar amassado, ele está fragilizado. Só de encostar um pouquinho aqui, foi o suficiente para o para-choque chegar perto da carroceria e dar uma pequena lascada aí na tinta. Os pneus estão claramente carecas, isso é outra coisa que tem que mudar. Esses estribos tiram muito a altura do carro.
Sem contar que qualquer coisa onde pegar, eles vão amassar permanentemente, eu vou perder eles. Eles não protegem o carro numa eventual pancada numa pedra. Mas de resto a bichinha se comportou bem, gostei. O terreno hoje não tá nada fácil, tá chovendo. Essa grama molhada realmente é bem ingrata. Mas eu gostei, ela tem bastante força, ela é bem curtinha. Eu gostei, viu, cara? Para pouca, para nenhuma preparação que ela tem, basicamente, ela está se desenvolvendo bem. Estou bem curioso aí para os próximos passos. Outro ponto que ficou muito evidente é a falta de curso da suspensão. Isso também é um assunto que eu vou ter que tratar. E tem mais um ponto. O fato dos bancos serem de tecido também é um ponto importante. Agora está escuro, mas eu vou ter que resolver isso aí, porque a gente que está andando sempre no barro, isso, banco de tecido é sempre um problema. Olha, pode esperar um carro reforçado, confiável para trilha, para viagem, expedição, vai ser o carro. Pode esperar que vem coisa boa aí. Não dá para reclamar, a bichinha se comportou bem. Mas e vocês? O que vocês esperam ver aqui de preparação nela aí para os próximos capítulos aí? Eu tô bem ansioso. Tem bastante coisa aqui, bastante trabalho pela frente aí, galera. No próximo capítulo aí, fiquem antenados aí nas novidades. Então inscrevam-se no canal e até o próximo vídeo.